13 de maio. Alimentar a fogueira do hábito. O hábito e a aptidão são confirmados e se desenvolvem em suas ações correspondentes. Andar por andar e correr por correr. Portanto, se queres fazer alguma coisa, transforma num hábito. Se não queres fazer tal coisa, não as faça, mas adquire algum outro hábito em vez disso. O mesmo princípio está em um fundamento em nosso estado mental. Quando ficas irritado, não estás apenas experimentando esse mal, mas também reforçando um hábito, acrescentando combustível ao fogo. Eu sou Poliana, sou terapeuta integrativa. Eu decidi trazer pelos 366 dias desse ano a leitura do estoicismo, que é uma filosofia antiga, lá do tempo de Roma, onde os filósofos deixavam as suas escritas com ensinamentos para que a gente possa encontrar uma vida em equilíbrio. E essa leitura me ajuda a não me perder no meu equilíbrio ao longo do meu dia. Às vezes eu gravo essas citações do estoicismo pela manhã, às vezes à tarde, mas é como um hábito de buscar o equilíbrio. Às vezes eu penso, não vou fazer hoje, mas logo depois eu lembro que é para o meu bem, que é para que eu consiga sempre me manter em equilíbrio em meio ao caos, porque a nossa vida nos leva para cá, para lá, a todo momento a nossa mente, ela está sendo bombardeada de informações. E se eu busco encontrar um equilíbrio para minha mente, eu paro, respiro e vou dar prioridade, o que de hábito vai me levar a ter mais saúde, seja ela física, emocional, espiritual. O hábito, por exemplo, de ir à missa todos os domingos. Às vezes eu tô com mais sono ali, não quero ir, mas eu já criei esse hábito. Então, se você já se conecta com esse tema, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, pois eu vou compartilhar todos os dias desse ano. Às vezes eu vou colocar 2 vídeos em um dia só, mas eu não vou deixar de trazer esse compromisso aqui, pois eu já coloquei como um hábito para o meu dia. Eu vou terminar de ler a citação de hoje para você se conectar ainda mais. Somos o que fazemos repetidamente, disse Aristóteles. Portanto, excelência não é um ato pontual, mas um hábito. Os estoicos acrescentaram a isso que somos um produto de nossos pensamentos. Tal como são seus pensamentos habituais, assim será também o caráter da sua mente, disse Marco Aurélio. Pense sobre suas atividades na última semana. Aí você pensa, eu tenho feito uma leitura, eu tenho pego um livro para ler, eu tenho dedicado a fazer uma atividade física para que eu possa cultivar a saúde do meu corpo. Eu tenho buscado alimentos que de fato vão nutrir o meu corpo. Isso tudo são hábitos. Eu tenho dificuldade para dormir, mas será que eu tenho um mau hábito de ficar perto de telas, de muita luz, ativando ali os meus sensores do meu corpo para que eu não relaxe? Então tudo são hábitos. Se eu quero ter uma noite de sono mais tranquila, se eu quero dormir mais tempo, eu preciso fazer uma higiene do sono. Talvez se você já fez higiene do sono, já usou remédio e tal, e não resolve, você pode estar precisando fazer uma atividade física para cansar o seu corpo. Para que toda aquela adrenalina que está dentro ali da sua mente, ela possa ser colocada para fora. E aí você consiga diminuir o seu cortisol, que é o hormônio do estresse, e você consiga relaxar, aumentando os níveis de melatonina dentro do seu corpo. Bem, pense sobre as suas atividades da última semana
bem como o que você planejou para hoje e para a próxima semana. Quem você gostaria de ser? Ou a pessoa que se vê sendo, quão estreitamente suas ações correspondem de fato a ela? Que fogo está alimentando? Que pessoa você está se tornando? Pense sobre isso e que a reflexão do estoicismo possa te ajudar hoje, nessa segunda-feira, no dia 13 de maio, e que ela não sirva somente para hoje. Se você está assistindo outro dia, que você se conecte com essa citação, porque se você ouviu essa citação hoje é porque você precisava ouvir. Ela vai tocar em alguma área aí da sua vida que precisa dessa fogueira, precisa desse fogo. Então, alimente o que de fato precisa estar queimando dentro do seu peito. Gratidão por mais um dia.